A noite em que resolvi contar minha história não foi diferente das outras que enfrentei no sertão. O vento ainda trazia poeira seca, as casas de taipa respiravam medo e os galos erravam à hora de cantar, como se até eles soubessem que a madrugada não era segura. Não conto isso para buscar glória ou para que me chamem de valente. Pelo contrário, nunca me achei corajoso, apenas teimoso o bastante para não recuar quando a coisa rondava e deixava rastro de sangue no terreiro. Decidi falar porque silêncio é o que alimenta o mal. E o mal, se não for exposto, cresce como mato no quintal, tomando espaço até onde a gente pisa sem perceber. O que aconteceu naquela última caçada marcou meu corpo e minha alma. Ainda carrego cicatrizes que não aparecem na pele, mas ardem, cada vez que lembro dos uivos e do cheiro de ferro queimado que a criatura espalhava pelo ar. Eu já tinha ouvido muitas histórias de lobisomem, desde menino. Meu avô dizia que em noites sem lua, a mata escondia coisa que não era de Deus. As mulheres da vila cochichavam sobre crianças sumidas, bois degolados, rastros fundos que atravessavam o açude seco e desapareciam em direção ao matagal. Eu fingia não acreditar. Ria junto dos outros, mas quando estava sozinho, deitado na rede, lembrava da sensação de ser observado no escuro. Não era só medo de criança. Era como se algo realmente esperasse por mim, paciente, até que eu crescesse o suficiente para encarar. E esse dia chegou. Vieram me chamar quando a criatura passou do limite, quando nem os cachorros latiam mais, apenas choravam escondidos debaixo das varandas. Um padre trouxe um rifle, colocou a mão sobre ele e rezou. Disse que só uma arma abençoada podia atravessar a pele da besta. Entregou-me como quem entrega a sentença e eu aceitei. Não porque quisesse, mas porque não havia mais ninguém disposto a assumir. O peso daquele rifle não era só de ferro, era peso de promessa, de medo alheio, de nomes de gente desaparecida que ecoavam na minha cabeça cada vez que segurava a coronha. A noite em que saí para caçar parecia respirar junto comigo. Cada folha que se mexia parecia anunciar o ataque. Cada silêncio entre um uivo e outro apertava meu peito como corda. Não demorei a perceber que aquela não seria apenas mais uma perseguição, mas o fim de uma história longa, que já vinha sendo escrita muito antes de eu nascer. A fera me esperava. Ela sabia meu nome. E naquela escuridão sem lua, entendi que a última caçada não seria apenas contra o lobisomem, mas contra o próprio medo que habitava dentro de mim. Hoje, quando fecho os olhos, ainda ouço os sons daquela noite. O estalo dos galhos sob minhas botas, o farfalhar das folhas denunciando passos que não eram meus, e principalmente aquele uivo que não parecia vir de uma garganta só, mas de muitas, como se carregasse vozes presas de homens que um dia foram e nunca voltaram. O povo chama de maldição, outros de castigo, mas eu vi com meus próprios olhos que havia algo mais fundo ali. Uma mistura de bicho e de homem, um pedaço de humanidade enterrado dentro da fera, lutando para não desaparecer. Essa é a parte que mais dói, porque quando a gente enxerga resquício de humano dentro do monstro, atirar se torna mais pesado do que enfrentar. Não conto essa história esperando que acreditem em cada detalhe. Sei que muitos vão rir, outros vão me chamar de mentiroso e alguns vão virar a cara, porque é mais fácil negar do que aceitar que o medo caminha entre nós. Mas para quem escutar com atenção, deixo o aviso, há coisas no sertão que não aceitam ser esquecidas. O lobisomem que enfrentei não nasceu apenas de lenda, mas de escolhas erradas, pactos velados e silêncios comprados com sangue. A última caçada não foi apenas minha. Foi de todos que viveram sob aquele céu sem lua e rezaram para que a noite passasse rápido. Eu apenas carreguei o rifle. O resto foi o destino me empurrando para frente, sem deixar opção de volta. Por isso escrevo, por isso falo, por isso deixo registrado.
A caçada terminou, mas o peso dela continua. Talvez no fundo eu nunca tenha saído daquela noite. Talvez cada vez que o vento sopra, uivo nas frestas da janela, seja o sertão me lembrando que coragem não é ausência de medo, e sim continuar mesmo quando a sombra promete engolir tudo. Esta é a minha história, o relato da última vez que caminhei lado a lado com o impossível, segurando o rifle bendito, rezando para que cada bala fosse suficiente, não só para matar a besta, mas para devolver paz às almas que ela levou. A noite caiu sobre o sertão como uma tampa-ferro. Eu segui pela vereda sem lua, com o pó grudando no suor e o couro das botas rangendo. Em algum ponto adiante, a coisa respirava atrás das árvores, misturando cheiro de bicho molhado com ferro quente, como se o ar tivesse ferrugem. Prometi a mim mesmo não correr. Quem corre chama o pior. Repeti uma oração de menino, mas a voz falhou, e entendi que até a fé treme quando ouve uivo. O primeiro veio curto, polido, um riso contido. O segundo veio cheio, estufando a noite e minhas costelas. Pensei em Dona Lourdes, fechando a porta cedo, nos meninos encostados no fogão, no galo pedindo dia e recebendo silêncio. Eu estava ali porque prometi, ao povo, ao padre, ao menino de olhos fundos, que perguntou se o monstro morde a alma antes da carne. Disse que não. Disse para segurar o pavor dele e segurei o meu com a mesma mentira. O terço gelado roçava meu pulso e o rifle pesava no ombro como palavra que não aceita erro. Ele dizia, desperdiça a pólvora. Ele dizia, se falhar, não tem repetição para homem sozinho. A terra parecia respirar debaixo de mim. Os espinhos riscavam a manga e a pele por baixo, fininho, ardendo. Aceitei o ardor como pagamento adiantado. Quando um galho quebrou à esquerda, girei com a coronha cantando contra a clavícula. Encontrei sombra dentro de sombra. O silêncio que veio depois era espera. A noite aprende o ritmo do nosso medo. Contei 7 respirações. No 7, a coragem fecha um círculo. Cheguei ao clareiro do açude seco, lama antiga parecendo couro esticado. Vi 3 sulcos paralelos afundando o barro. Não eram de onça, nem de faca, nem de enxada. Eram de unha com intenção. Toquei o sulco, o cheiro subiu, doce azedo de sangue descansado. O céu, sem estrela, parecia couro virado do avesso, e eu me vi pequeno. O uivo seguinte saiu de dentro de mim, lembrando o bezerro aberto e a cabra levada como pena. Senti raiva, e a raiva é irmã do erro. Afastei-a com 2 palavras que firmam minha mão no gatilho. Então os olhos acenderam. 2 carvões na altura do meu rosto, sem pupila, sem misericórdia. A boca esticou num riso de feira e os dentes brilharam como anzóis. Os pelos pingavam umidade e o dorso crescia e murchava no ritmo da respiração, puxando a minha. Dei um passo, o chão aceitou. Ele deu outro, o chão agradeceu. O rifle pediu ação, mas o padre me dissera, vê primeiro, atira depois. Há olhos que lembram ser humanos. Sussurrei o nome de 2 homens desaparecidos. A criatura não, e lhe piscou. O vento escolheu nascer e trouxe o cheiro que eu temia. Couro queimado com leite azedo, cheiro de casa violada, cheiro de berço vazio. O coração bateu fora do peito pedindo pressa. Eu não abri. Preferi escutar os silêncios. Havia passos laterais, medidos, como se o bicho calculasse a distância do meu erro. Ele driblou minha mira com um giro impossível e eu entendi. O primeiro encontro era convite. Convite para entrar mais fundo, onde a escuridão tem paredes. Recuou 2 passos, exibiu o flanco. Cicatrizes largas, cruzadas, antigas. Alguém já tentou, alguém falhou. Eu segui. O mato fechou atrás de mim como boca de forno. O ar ficou grosso. Bebi nada. Quem bebe em noite dessas, bebe medo. O terço conteve meu dedo na guarda do gatilho. Uma coruja falou ao longe, breve, como quem também tem contas com a criatura.
A terra mudou do pó para um lodo fino que suja sem mostrar. Minhas botas escreveram passos que eu não queria ler depois. A sombra se desprendeu e avançou inteira, rápida, sem barulho, como faca chegando antes do brilho. Senti o bafo quente, um vapor de fome e lua inexistente, e entendi que o mundo tinha ficado menor para caber nós dois. O dedo pesou, o cano alinhou, e deixei o instante perfeito passar um palmo. Às vezes, a mira precisa atravessar a vontade para encontrar o destino. Falei, e foi minha voz que assustou a noite. Eu te vejo. Os olhos de brasa apertaram um fio, curiosos como de quem reconhece o próprio nome. Não sei se havia homem ali dentro. Havia entendimento, e isso doeu mais que unha. A última caçada não começa no gatilho. Começa quando o medo aceita assento e ainda assim você caminha. E eu caminhei porque prometi. A noite recuou meio passo, respeitando quem fala sem gritar. Adiante, a dobra do mato brilhava de água. O córrego. A criatura seguiu para lá, querendo trilha que apaga rastro. Entrei também, com a lâmina da água mordendo o tornozelo e as pedras frias lembrando cada osso do pé. O céu continuava cego, mas eu via, porque a escuridão tem graus, e quem aceita o primeiro se acostuma com os outros. O bafo dela misturou-se ao meu, e contei a distância pela regularidade do medo. 3 batidas de coração para cada passo dela. Foi assim que terminou o começo, sem tiro e sem grito. Só a certeza de que eu já estava dentro da história da besta e ela dentro da minha. 2 linhas que se cruzam e não soltam mais. Na margem da água magra, com o rifle acordado e o terço pesando o destino no pulso, soube que a noite me escolheu tanto quanto eu a escolhi. A água correu fria sobre meus tornozelos e o lodo chupou a sola das botas, como se o chão quisesse me segurar por pena. Segui o brilho ralo do córrego com o rifle cruzado no peito e o terço roçando os dedos como um bicho teimoso, querendo me lembrar que eu ainda respirava. O uivo não veio. O que veio foi um ronco baixo. Um rumor que parecia nascer debaixo d'água e vibrava nos ossos. A criatura estava adiante. Bebia do silêncio como quem aprende a dizer meu nome com raiva. A mata estreitou, as raízes fizeram um arco por cima da minha cabeça e um cheiro de ferrugem acordou lembranças que eu não queria. Continuei. O córrego afinou e virou um fio de metal no escuro. Entrei curvado num túnel de raiz e o couro da jaqueta assobiou contra as fibras secas. Vi plumas presas na lama, pequenas, cinza, algumas manchadas de marrom escuro. Não eram de galinha, eram de ave brava, arrancadas com pressa, e a pressa sempre deixa pergunta. Pare por um instante, eu disse a mim mesmo. O instante parou. O coração não. Contei de trás para frente 12 até 1, e no 1 ouvi o estalo. Não era galho, era unha arranhando pedra. A coisa me via. Eu ainda não via a coisa. O medo pegou minha nuca com dedos frios, mas eu tinha promessa amarrada no pulso. Toquei o metal do cano, murmurei as palavras do padre e deixei a respiração voltar ao lugar. O mundo não ficou mais claro, mas eu fiquei menos torto dentro dele. A clareira seguinte era um círculo esmagado entre troncos, ferida, cicatrizada às pressas. As árvores se inclinavam como foices cansadas, e no centro, pedras baixas lembravam lombos de vaca. Sobre uma delas, encontrei um retalho de camisa riscada, com um botão claro pendurado por um fio. Havia terra, havia sangue seco, e 4 marcas paralelas riscaram o pano, quase certinhas, como se alguém tivesse feito questão de contar. O botão era de menino. O ar pesou. Um sussurro sem boca correu por trás de mim e apagou o pensamento. Virei devagar, porque o corpo só obedece quando a mão conversa com ele como conversa com criança. Vi primeiro o ombro, depois a cabeça. Os pelos, molhados de sereno, guardavam gotas como sementes de vidro. A pele entre eles era couro pardo, grosso, marcado de cicatriz. O focinho tremia, farejando minha história, como se cada pecado meu tivesse cheiro.
Os olhos, duas brasas, buscaram o cano do rifle, subiram para o meu rosto e pararam. Havia pergunta ali, e eu não a compreendi. O tempo começou a ranger. Uma coruja reclamou. Longe, um sapo bateu seu sino de lama. Eu virei paisagem, tentando desaparecer dentro dela. A criatura virou o rosto para a direita e farejou o vento da encosta. Acompanhei com os olhos e vi, entre folhas, o brilho fraco de fogo. Uma vela no alto, onde não havia casa. O bicho rosnou baixo, recuou um passo, e eu entendi que o jogo tinha mais jogadores do que eu e ele. Alguém acendia a luz para o escuro enxergar melhor. Ele foi na frente, cortando o mato como se o mato gostasse dele. Eu fui atrás, com a cautela de quem pisa em chão emprestado. O platô era estreito, terraço de pedra segurado por raízes expostas. A vela estava protegida por um copo quebrado, fincado na fenda. Ao lado, sinais riscados com carvão. Cruzes tortas, círculos, letras que não fechavam palavra. Havia miolo de pão, uma fita vermelha, um osso miúdo embrulhado em pano. Alguém fazia promessa ali, alguém negociava terror com moeda barata. A cera escorrida parecia mapa de rios, e no fim de um veio encontrei um dente. Peguei com 2 dedos. Era longo, recurvo, pesado demais para a boca de bicho comum. A noite respirou na minha nuca e eu guardei o dente no bolso, aceitando que já tinha passado da volta. Desci 2 passos, busquei ângulo, trouxe o rifle ao ombro e alinhei a mira com a sombra que dançava abaixo. A vela tremulou, zombeteira. Um vulto correu magro, de ossos saltados, levando algo nos braços, algo que pingava escuro. Gritei alto o bastante para assustar a dúvida. O vulto parou, virou o rosto. Os olhos eram poças de petróleo. A criatura surgiu atrás dele, enorme, ocupando o espaço como parede viva. O magro estendeu os braços oferecendo o que carregava, e eu entendi tarde. Era um carneiro recém-abatido. Entendi também que a caçada tinha dono. Alguém alimentava o mal para mantê-lo preso à própria vontade, e o povo pagava a conta com medo e desaparecidos. O rifle ardeu nas mãos, pedindo destino. Apontei para o joelho da criatura, onde a carne parecia mais fina, e deixei a respiração comprida, o mundo inteiro cabendo num ponto sem nome. O disparo veio limpo e o escuro engoliu o eco, como quem aceita a oferenda. A fera cambaleou. O magro caiu de joelhos e riu, riso de criança quebrada. Avancei 2 passos e o cheiro de sangue fresco bateu no rosto como tapa. A vela morreu de repente, beliscada por dedos invisíveis. A noite encheu a boca do mundo. Fiquei sem contorno, apenas o rifle como linha dura entre mim e o esquecimento. O chão vibrou com passos grandes, não correndo. Decididos, a fera não fugia, vinha me buscar. O chão vibrou sob meus pés como tambor de guerra, e o eco dos passos da criatura parecia nascer das pedras e voltar pelo meu osso do braço. Engatilhei outra vez, sentindo o ferrolho correr, e lembrei do padre benzendo o rifle. O homem magro continuava ajoelhado, rindo baixo, um riso que vinha de muito antes dele, como se outra boca usasse a garganta dele para zombar de mim. Procurei os olhos da fera entre os troncos, carvão aceso na respiração, pesada. Ela circulava devagar, inteligente, provando o vento, me medindo como quem pesa um animal na feira. Fiquei imóvel até o terço cutucar meu pulso e percebi que eu prendia o ar. Não vinha uivo, vinha paciência. O medo dela era tão perigoso quanto sua força. Eu precisava levar o combate para onde a água me ajudasse, porque a água apaga rastro, confunde cheiro e oferece pedras que escorregam tanto para mim quanto para ela. Desci pelo córrego raso, guiado por uma lua que só existia na lembrança. As margens afiavam meus passos e cada raiz parecia um dedo tentando segurar minha canela. Entre 2 pedras, 4 riscos paralelos marcavam o barro. O cheiro era de ferro, leite azedo e vela morta. Era o caminho certo.
Quando ergui a cabeça, a criatura ocupava a vereda inteira. Não avancei. Falei por dentro. Eu vim por tua causa e pelo que tu tomou. Talvez tenha entendido. Talvez tenha apenas aceitado o jogo. Moveu-se para a direita. Acima do barranco tremia uma vela. Havia uma vela num copo quebrado e sinais de carvão. Entendi que alguém alimentava a besta. O magro se levantou, abraçado a um carneiro recém-abatido, sangue pingando no barro. Ergueu a oferenda, repetindo: Santo, Santo. A fera aproximou o focinho e respirou fundo, como se o mundo inteiro coubesse numa cheirada. Foi quando eu me mexi. 2 passos laterais, raiz sob a bota, a mira procurando o ponto. A criatura percebeu, e o magro se jogou entre nós, pedindo que eu poupasse o que devorava o povo. Não. Atirei. Empurrei o servo com o cano sem piedade, porque piedade ali era só mais um nome para a morte da vila. A fera rugiu, um som que arrancou uma camada do meu peito e veio num salto torto. O impacto me jogou contra um tronco e eu vi a noite se quebrar em cacos antes de voltar a ser uma coisa só. O rifle quase caiu. A correia mordeu meu punho e eu puxei de volta. A criatura recuou meio passo e encontrou meus dentes cerrados. Não sou valente, sou teimoso. Essa teimosia é o que sobrou quando a fé tremeu. Recuo controlado, respiração contada. Agora não para a dor no ombro. Eu precisava atrair a fera para o leito mais fundo, onde o chão vira sabão. Veio cortando a água e eu me guiei por uma lembrança. 3 passos, meia linha de mira acima, coração no compasso do terço. Quando o focinho cruzou o ponto, apertei. O estampido encheu a quebrada e voltou pequeno. A criatura cambaleou, o joelho afundou, e um lamento que quase era humano se derramou no escuro. A água levou sangue e trouxe um brilho pálido na lama. Abaixei e retirei um escapulário com o nome gravado de um homem da lista dos desaparecidos. Guardei no bolso, aceitando que a linha que eu seguia passava pela igreja e pelo cemitério. O magro chorava, não como quem perde, mas como quem teme que a coleira arrebente. Olhou para mim e disse um nome que o vento mastigou. Acreditava que a besta o protegia. Mentiram para ele. Monstros não protegem. A fera ergueu a cabeça e me olhou de um jeito torto, como se um rosto tentasse reaparecer. Eu quis acreditar que ainda havia homem ali dentro. Baixei o cano um dedo. Nesse espaço, a criatura entrou. Veio rápida como faca, roçando meu cotovelo, e eu rolei para a água para não virar pedaço. O frio acordou meus ossos. Levantei de joelhos, alinhei outra vez e sussurrei o nome da minha mãe. A besta enrijeceu. Eu fiquei parado, encarando o que queria me apagar do mundo, e tive a certeza clara de que aquela seria a noite da decisão. Se eu errasse, o mal ficaria. Se eu hesitasse, ele escolheria minha casa. Então falei com a criatura do único jeito que sabia. Disse que eu via os nomes que ela carregava no couro. Disse que eu trazia devolução para as mães sem corpo, que o rifle era ponte, não vingança. Os olhos de brasa arderam mais baixo, como um carvão que aceita virar cinza, e no instante seguinte o mundo quebrou de novo. A fera atacou, o magro gritou, e eu puxei o gatilho sentindo o peso da promessa empurrar meu dedo. O som foi seco e a noite engoliu o eco sem devolver. A história não terminou, apenas mudou de lugar dentro de mim, como um osso que se encaixa e ainda dói. A água subiu um dedo, fria como sala de velório, e a correnteza empurrou folhas que rodavam como pequenos barcos perdidos. Por trás de mim, algo estalou, seco, e o magro prendeu o fôlego, esperando uma ordem que eu não dei. Eu sentia a noite como um bicho encostado na minha nuca, respirando junto, e percebi que não havia retorno para quem atravessa esse limiar. Adiante, a fera baixou a cabeça e mostrou o ombro, oferecendo o lado que sangrava, e eu entendi que ela me chamava. O ombro oferecido sangrava escuro, e o brilho da lama parecia lamber o ferimento como língua fria. Eu não avancei. Deixei que a distância dissesse o que minha boca não conseguia.
O servo magro continuava ajoelhado, rezando palavras tortas como contas soltas, e a vela morta no alto era uma estrela falhada. Ninguém nos veria dali. O barulho do córrego virou metrônomo do meu medo. Ajustei a coronha no osso e alonguei a respiração até o mundo caber no ponto de mira. A fera não rosnou. Ladeou-me paciente, provando o vento, como quem mede a febre de um homem antes do golpe. Eu já sabia. Precisava levá-la para o remanso fundo, onde a água trai o passo. Desci 2 palmos, a lama chupando as botas até o tornozelo, e aceitei o frio como quem assina papel. Foi quando o cheiro mudou. Perfume doce e barato, missa de 7º dia, misturado a leite azedo e vela queimada. A memória veio inteira. Prometeram que meu irmão voltaria se acendêssemos velas no açude seco. Ele não voltou. O servo sorriu com dentes miúdos e ergueu o carneiro abatido, acreditando que oferta prende monstro. Era mentira. Levantei o cano um dedo e falei baixo, como se fosse na cozinha. Eu não vim por glória, vim por devolução. O ronco da criatura perdeu uma camada, ficou áspero, quase cansado. Ela mostrou o flanco ferido, e por baixo do pelo eu vi cicatrizes cruzadas, formando uma cruz torta, igual às que o ferreiro de Quixeré gravava nos arreios para espantar olho ruim. Aquela marca vivia agora em couro amaldiçoado. O vento virou de lado e trouxe um choro curto, abafado, vindo da outra margem. Virei a cabeça devagar e encontrei um vulto pequeno, uma menina com um balde de plástico contra o peito, lama até a canela, olhos feitos para não existir. O servo a viu também. A sombra dele cresceu. A fera farejou e o mundo encolheu mais um pouco. Se eu mirasse, o servo saltaria sobre a menina. Se eu corresse, a fera me pegaria pelas costas. Se eu gritasse, tudo se quebraria. Então usei o que ainda me obedecia, o silêncio. O rio sussurra remansos. Eu sabia onde ficava. 2 passos à frente e à esquerda, uma concha de pedra fazia a água girar antes de seguir, e o fundo caía de repente. Fui para lá. A criatura veio porque a fome veio junto. O servo veio porque a servidão também tem fome. A menina ficou feita de susto. Entrei no remanso e deixei a água morder o joelho. A fera saltou. Mergulhei meio corpo e ergui. A coronha num arco seco, acertando a base do queixo, onde o couro encontra o osso. O estalo vibrou no meu braço. Apertei o gatilho sem raiva, com sentença. O estampido abriu uma fresta no breu e o corpo dela vacilou. Por debaixo do pelo, por um piscar, vi um rosto que quase pronunciou meu apelido de menino. Quase. A correnteza puxou o sangue e fez da água um pano tingido. A garota escorregou um passo. Segurei-a pelo antebraço, pus o balde de lado e dei a ordem que mais dói. Fica. Tirei do bolso o dente que achara na vela e o prendi ao terço, improvisando uma cruz torta. Aproximei da cabeça da fera, ainda fora d'água, e sussurrei nomes dos desaparecidos, um a um, deixando a corrente levar cada sílaba. No fim, disse o nome do meu irmão. A criatura tremeu, não como bicho, mas como homem que tenta lembrar um aniversário. O servo pediu que eu parasse, jurou que a besta protegia a vila de males maiores. Eu respondi que quem protege não pedirá carne de menino nem vela escondida. A fera ergueu o rosto e me encarou, brasas sopradas por dentro, e compreendi o convite. Levei a menina para trás de um tronco deitado e prometi que voltaria. Segui. O córrego virou fio. O fio virou barro. O barro virou folha seca ranger. As velas do alto repetiam-se como constelação torta. Era um caminho de oferendas, uma coleira de luz guiando a fera e seus servos. Dei 3 passos para o lado e senti o vazio, uma boca de grota. Caí num terreiro oculto, redondo, com pedras baixas e um toco carcomido no centro. Ali era o curral do medo. Ali a vila pagava para manter o mal ocupado, e o mal alimentado escolhia quando morder.
Ergui o rifle como quem ergue palavra que não aceita contestação. Disse à criatura que a coleira tinha fim. Disse ao servo que o pacto não valia mais. Disse para a noite ouvir. A fera baixou a cabeça, exibindo outra vez o ombro ferido, e avançou um passo, lento, aceitando a regra do meu terreno. Apontei para o peito, um palmo abaixo do osso, e contei minha respiração até 3. No 3, apertei. O tiro entrou pesado e o uivo saiu curto. A fera não caiu, inclinou-se e voltou, teimosa como eu. Eu não atirei no servo, o destino dele viria com o meu. Quando o cão bateu, eu já era parte do escuro. O disparo assentou e o mundo não voltou igual. A criatura deu 2 passos, deixou cair um som que tinha sílaba, e por um momento o sertão segurou a própria respiração. Eu avancei com a coronha pronta, porque sentença precisa ser completada. Foi então que acima da grota, muitas chamas acenderam juntas, e vozes de gente nasceram do mato como enxame. A vila tinha chegado, tarde e necessária, trazendo luz para ver o que a noite escondia e para não esquecer o que viria a seguir. Os rostos em volta da grota pareciam nascer da mata, tochas tremendo como estrelas cansadas. A criatura, ferida no ombro e no peito, não recuou. O servo magro ergueu-se lento, olhos de esperança ruim. Talvez contasse que a vila se curvaria de novo, aceitando o preço da paz falsa. Mandei todos ficarem na borda e baixarem as tochas. Desci 2 passos, colocando meu corpo entre o povo e o bicho. Aceitei que, dali em diante, cada erro teria nome e casa. O terço queimou meu pulso. Apertei as contas e recitei os nomes que sussurrei no remanso, um a um, fechando portas invisíveis. Quando disse o do meu irmão, a fera estacou. Por trás do carvão dos olhos havia inquietação que não era só fome. Arrastei a bota 1 palmo, buscando o ângulo limpo. A lama quis segurar minha canela como se a terra assinasse comigo. O vento trouxe cheiro de vela morta e leite azedo. No alto, velas formavam constelação torta, repetindo cruzes e círculos rabiscados em carvão. Não era reza, era coleira. As marcas no chão, tortas e insistentes, contavam que a vila cedeu mais de uma vez. A criatura cheirou o ar e veio por mim. Dei um passo para a esquerda, buscando o remanso fundo, onde a água trai o passo. A fera saltou curta. Subi a coronha num arco seco e acertei a base do focinho. O estalo vibrou no meu braço. Apertei o gatilho sem raiva. O clarão abriu a noite e por um segundo vi um rosto de homem tentando nascer por baixo do de bicho, como fotografia dupla que não se resolve. O eco voltou dividido. Os cavalos bufaram e a menina do balde tapou a boca para não gritar. A fera cambaleou, ajoelhou e ergueu-se maior. O servo abriu os braços, pedindo que ela aceitasse a carne das nossas sombras. Não lhe dei tempo. Avancei um passo, tirei o dente do bolso e amarrei no meu terço. Cruz torta. Improvisada. Toquei o metal frio na testa da criatura e chamei pelos desaparecidos. No fim, disse o nome do meu irmão. O bicho tremeu como homem. O servo entoou canto baixo, jurando que sem a besta a seca voltaria, que sem o pacto os doentes apodreceriam, que sem esse medo a vila se perderia em medos piores. Respondi que mentira é corrente leve, aperta igual. Mandei que calasse. Ele sorriu, mas o sorriso era velho e não era só dele. A fera girou e tentou me pegar pelo flanco. Rolei pelo barro, voltei de joelhos, a mira um dedo acima do coração. Não disparei, esperei o mundo ficar fino. Eu não vim por glória, vim por devolução. Soltei o tiro como o ferreiro ensinou. A criatura tombou de lado, rolou, tentou erguer-se, caiu. O servo correu e abraçou o pescoço peludo como criança abraça a árvore em ventania. Aproximei com cautela. Monstros ainda mordem depois do último suspiro. Encostei o ouvido no peito, som lento e pesado. Apontei para a garganta, mas a mão não obedeceu. Em vez de bala, dei palavra. Disse à criatura que a coleira acabava ali,
que nenhuma vela compraria mais silêncio, que a água levaria os sinais de carvão e que os nomes voltariam à boca dos vivos. Os olhos de brasa baixaram um fio. Pedi pano, não para cobrir a fera e fazer festa, mas para envolver o que nela ainda lembrava humano, o que merecia descanso. 4 homens desceram sem bravata. Levantamos o peso com respeito porque o que assombra também ensina. Carregamos até a vereda alta, antes do sol nascer. Enterrei o dente ao lado de um toco e pendurei o terço num galho, não como troféu, mas como aviso. A vila desceu calada, o vento mudou, não havia alegria, havia alívio cansado. O servo ficou para trás, sentado na beira da grota. Aproximei e perguntei o nome. Era nome antigo de feira e de jogo de bola. Contou que a primeira vela foi acesa no ano da morte do pai. Prometeram chuva e trouxeram sombra. A fome virou caminho e o caminho virou hábito. Disse que um homem foi dado à mata para amansar a seca e que quando voltou diferente, ensinaram-lhe a guardar a vila contra um mal maior que nunca chegou. Eu ouvi e não absolvi. Também não atirei palavras de pedra. Disse apenas que a dívida com o escuro terminava ali. Voltamos à praça com o dia abrindo as bordas. Alguém quis tocar sino. Mandei guardar. Sino chama curiosidade e curiosidade alimenta a lenda. Em casa, lavei o sangue das mãos e vi que parte não era meu. Pensei na menina do balde, nos cavalos, nas velas. Deitei o rifle sobre a mesa, como quem deita uma palavra dita por último. O silêncio devolveu os nomes e entendi que precisava entregá-los. Fui à igreja. O padre me olhou sem triunfo nem censura. Dei o terço sem o dente e contei o que vi. Cantos, marcas, a quase voz por baixo do uivo. Pedi missa breve, sem música, pelos desaparecidos e pelo desconhecido que andou nas nossas noites. Na porta, a menina esperava com o balde limpo. Perguntou se o bicho voltava. Respondi que algumas coisas voltam quando são esquecidas. Por isso, nós lembraríamos. À tarde, subimos a vereda uma última vez. Queimamos as velas, apagamos as marcas com água e cinza e deixamos pedras sobre a boca da grota. Não colhemos troféu, não contamos vantagem, colhemos silêncio útil. Na madrugada seguinte, o vento cheirou a terra nova. Não era milagre, era só a noite aprendendo outro ritmo. Sentei na soleira, o rifle limpo encostado na parede, e aceitei que a última caçada não termina quando o bicho cai, mas quando a vila desaprende a amar a própria sombra. Se a fera tinha resto de homem, entreguei a Deus. Se tinha só fome, entreguei ao chão. E se ficou em mim vontade de ouvir outro uivo, era menos saudade do confronto e mais certeza de que o sertão respira direito quando a coragem anda de mãos dadas com a vigilância. Escrevi estes relatos para que ninguém transforme o medo em costume outra vez. Se um dia as tochas tremerem de novo no alto da mata e alguém prometer paz fácil em troca de silêncio, que leiam meu aviso e escolham o lado do vivo. O rifle bendito fica em casa, mas está acordado. Eu também. Voltei para casa com o peso do silêncio e a clareza dos nomes. Escrevi cada um para não virarem poeira de estrada. Se a noite pedir testemunha, estas linhas ficarão de guarda e o sertão confirmará. Amém.